Estou com uma coragem, uma rabia, llorando por dentro que não puedo, de tanta coragem. Estava atendendo meus clientes de hipnose, tranquila e feliz, calma. Empieza um barulho horrível afuera, pero horrível. Abro a porta, el Homeowners Association está cortando 30 árboles del condomínio porque vão cambiar por um árbol mais bonito. Eu não quero árbol mais bonito. Eu cuido desse árbol há 15 anos, lleno de ninhos de passarinho.